aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Me conte uma coisa, você conhece o estilo Gypsy Jazz, o Jazz Cigano? Meu, tem muita coisa legal. Se você quer dar um upgrade na sua improvisação, eu aconselho que você comece a estudar esse estilo, escutar e também conhecer novos músicos que são exímios nesse estilo. Um dos temas que gostaria de lhe passar é a Fort Sephora, uma música que eu gosto muito de estudar. Então vou lhe passar o tema, certo? A introdução da música para você dar uma sacada. Beleza? Então vamos no detalhe, a música Fort Sephora. Então aqui, a introdução da música funciona da seguinte forma. Eu já toco sobre o acorde de Mi menor a seguinte frase. Certo? Seria aqui, ó, 8, 9, tem um salto. Beleza? Depois 9, 9, 10, 9. Então. Beleza? Então seria essa parte já a introdução dela. Agora nós vamos fazer um hammer on e pull off. E matando aqui no Mi. Certo? Já na corda de número 4, ó. Beleza? Depois, certo? Seria 7, 9, 10, 9, 7 aqui na corda de número 2 e 8 na 3. Depois tem um acorde Si com sétima, onde é utilizado o acorde de Lá diminuto, certo? Beleza? Beleza? Então, desde o início. Logo após, nós vamos fazer um cromático, pegando 10 e 7, certo? Vamos voltar à tríade de Si, certo? E tem o cromático aqui na corda de número 4, pegando 9, 8, 7. Logo após, volta o tema. Agora, para aqui, nessa nota, no Sol sustenido, que vai para a segunda parte, beleza? Então... Depois que você fez essa última frase, nós vamos para a segunda parte. Beleza? Agora caindo no Ré. Começando aqui na 4, ó. Agora começando aqui na 8, ó. Beleza? Pegou essas notas aqui? Também você pode tocar de outra forma. Beleza? Agora nós vamos tocar a segunda parte novamente. Agora matamos aqui na 8, certo? Agora tem um cromático aqui, ó. Pegando aqui na 7. Beleza? Sacou aqui, ó, o 9 e 8, ó. E assim começa o tema novamente. Espero que você tenha gostado desse tema, que tenha lhe ajudado de alguma forma. Beleza? Se ainda você não é inscrito no meu canal, se inscreva aqui no canal e visite meu site, gustavoguerra.com.br. Lá você encontra diversas aulas matadoras. Beleza, meus queridos? Então é isso aí. Nos vemos numa próxima oportunidade. Gustavo Guerra, Andoport Techniques.